die. Pegou. Toda vez que faz frio, essa conversinha de manhã. Vamos pôr a luva. Eu não sei o que acontece. É só esfriar. Tipo assim, hoje tá bem frio, sabe? Não é qualquer friozinho também. Mas quando esfria bastante, cara, ela demora pra pegar. Às vezes eu tenho até que fazer ela pegar no tranco. E tipo assim, pra esfriar bem em Curitiba, não é nada muito raro, né? Mas deixa pra lá. Então, ontem fez um dia bonito pra caramba aqui. Tava friozinho, mas tava aquele sol bonito, aquele céu azul. Dia muito legal. Aí peguei a motoca e lavei ela. Peguei meu filho também, chamei meu filho pra ir junto, Felipe. Vai fazer 4 anos em fevereiro. E ele adora, né, moto. Então eu chamei ele, ele me ajudou a lavar a moto. A bicha tá limpíssima. Tá super limpa. Tá bonitinha pra caramba. Tirei um monte de foto dela. Lavei bem o motor, porque eu quero ver se os vazamentos. Se os vazamentos sumiram, né? Eu levei lá pro Ed tirar 2 vazamentos do motor. Ele trocou a junta do cabeçote. Dos 2 cilindros. É pra ter parado. Então lavei bem, quero ver se tá vazando ou não. Outra coisa era o radiador, que tava com problema. Como vocês já sabem, troquei, coloquei o outro. Então tinha vazado água de ferrugem pelo motor todo. Acho que eu postei um vídeo aí mostrando, né? Então também aproveitei para lavar e tirar essa água suja do motor. E já ver se também não tá vazando em lugar nenhum. Então essa é a semana coringa aqui pra essa moto. Vamos ver se os problemas todos sumiram. Espero que sim, porque eu já tô. Vou confessar uma coisa pra vocês. A minha paciência já tá chegando ao limite. Ao limite! Ao limite, moto! É o seguinte, bicho, ó. Já deu problema na bomba de gasolina. Já deu problema no regulador de voltagem, na bateria, no radiador, os vazamentos do motor. Cada vez que eu vou arrumar um negócio, bicho, estraga outra. Agora esse negócio aqui não tá funcionando, ó. A luz fica acesa o tempo todo. Por quê? Tava começando a sair fumaça dali da frente. Como já havia acontecido um outro dia. Eu apaguei, desliguei. Beleza, fui lá na PCR e troquei o plugzinho. Baratinho ali. Dessa vez começou a sair fumaça de novo. Apaguei, levei lá pros caras. E não era mais o plug. Era o chicote. Isso aqui que tava todo derretido. Porque
naquela época que o regulador de voltagem tava com problema, tava mandando muita carga aqui, queimou tudo, derreteu tudo. Aí trocaram um chicotinho pra mim. Só que agora isso aqui não tá funcionando, a luz fica acesa direto. Ou seja, se o troço começar a sair fumaça ali de novo, eu não tenho nem como desligar a luz. Então, sinceramente, espero que a moto pare de dar problema. Até porque eu acho que eu já mexi na moto inteira, né? Radiador novo, bomba de gasolina zerada, tem outra bomba de gasolina reserva que comprei nos Estados Unidos. Bateria nova. Tá tudo novo. Mas depois de tudo isso, a moto continuar dando problema, eu vou colocar ela à venda e vou comprar uma moto nova. Eu confesso que eu não quero. Eu quero muito ficar com essa moto. De longe, essa foi a moto mais legal que eu já tive em toda a minha vida. É uma moto muito gostosa de andar. Não quero me desfazer dela. Mas assim, paciência tem limite. O cara ali, meu, acelerando pra mim, tá zanando minha mente? Vai aí, filho. Some na minha frente aí. Espertão. Fico com uma raiva disso, meu. Atazanar ele um pouco. Cara, acho que tá algum moleque dirigindo aqui. Que cara idiota, meu. Não sei se deu pra ver aí, meu, mas o cara ficou atrás de mim acelerando. Cara tonto. Foi mal aí, galera. Mas é que eu não suporto nego idiota. Pega eu aqui, ô mané. Cara idiota, meu. Então, eu espero, sinceramente, que a moto pare de dar problema. Porque eu queria muito continuar com ela. Se eu vender essa moto e for comprar uma moto nova, eu vou comprar uma moto zero. Não quero mais moto velha, não quero dor de cabeça. Tá? Meu dia já é muito corrido, sabe? Pra eu ter que ficar parando, pra levar a moto pra mecânico, pra arrumando. Eu não tenho tempo para essas coisas, sabe? Então, eu não sei. Vou vender essa aqui. O que vai dar para comprar é, sei lá, de repente uma Teneré ou uma Phaser, aquela Blue Flex, uma CB300. Não sei. Vai ser o que vai dar para comprar, né? Se eu fosse um dia sair dessa moto, sinceramente, eu queria ir pra um 4 caneco. Que é uma moto que eu nunca tive e que eu tenho muita vontade de experimentar e andar numa moto dessa, né? Uma Hornet ou uma XJ. Mas não dá porque já é outro nível, né? A moto já é bem mais cara. Cara tonto, bicho. Eu tô com raiva do cara até agora, meu. O cara para atrás de mim e fica acelerando. Aí eu dou espaço pro cara passar, ele acelera na minha cara. Pô, foi mal aí, galera. Foi mal, mas o cara me irritou agora. Lazarento! Ficou lá pra trás o cara, nem veio mais perto aqui. Mané. Vai lá, moto, vamos lá. Essa é a tua semana de me provar que vale a pena, hein? Vamos lá.
Acredito em você, minha filha. Os problemas vão acabar. Eu vou poder deixar ela bonitinha. E vai ficar tudo bem. Tudo bem. Corredorzinho logo pela manhã pra variar. O cara tá lá atrás. Não quer nem chegar perto mais. Mas é isso aí, galera. Desculpa a demora em postar vídeo, porque pra mim realmente tá um pouco complicado. Eu tô em uma época que tá acontecendo muitas gravações, muitos trabalhos, muitos projetos, todos juntos, misturados, embolados. Mas eu prometo que eu vou... Eu prometo que eu vou voltar a gravar com a frequência de antes, pra deixar vocês informados e a par da situação. Valeu, galera. Um abraço pra vocês. Fui!